Teve um cara que fez um e-mail sensacional aqui, cara, que é o seguinte. Ele escutou muitos programas e anotou um compilado da vida do Paulista. Exatamente. Ah, isso é bom, hein? Exatamente. Paulista, tu quer que a gente leia o que tu lê? Acho que você tem que ler. Ok. Acho que você, como comunicador da Rádio Guaíba, você tem que... Você tem que passar essa informação aí com a rapaziada. Um abraço pro Carlos Guimarães que nos escuta. Não, escuta não. Escuta, pergunta, escuta. Esse dia me falou de uma coisa que aconteceu aqui. Estava novendo alguns fatos da vida do Paulista, bem assim que escreveu, que foram compartilhados com a audiência nos últimos anos. Gostaria que ele comentasse se esses fatos são verdadeiros. Exatamente. Fato número 1. A mãe do Paulista, quando saía de casa, trancava ele e o irmão no quarto e dizia: cuida do seu irmão porque ele é retardado. Ele já morreu e ninguém sabe com qual dos dois ele tava falando. A mãe fazia isso aí. Ela dizia assim: cuida do seu irmão, ele é retardado, hein? Só que a gente nunca soube qual dos dois era, né? Então a gente acabava cuidando um do outro. Só que aí quando um deles morreu, o meu irmão morreu, a gente ficou sem saber, né? Eu nunca soube se era ele que cuidava de mim ou eu cuidava dele. Um dos filhos do Paulista era tão feio. Eu consegui pegar vaga pro PCD. Um dos filhos do Paulista era tão feio que aprendeu a andar com 3 meses. Exatamente. Porque ninguém queria pegar ele no colo. Ninguém pegava o moleque. Ele era tão mesmo feio. E sabe que a gente deixou ele 3 meses no pátio. Como e ele aí? Não latiu, a gente botou pra dentro de casa. O moleque mesmo, horrível. O mesmo saiu de casa aos 12 anos pra ir comprar cigarro. E nunca mais voltou. Ele sumiu. Não voltou. 12 aninhos. Começou a fumar com 11. Paulista já teve um filho artista. Foi exatamente um desgosto pra ele. Por quê? O artista... Artista não é profissão, né? Não. Artista é como maconheiro, né? Não é nem gente. Artista é coisa de vagabundo, né? Ser artista. O que você é? Só artista. Você é vagabundo. Você não tem um emprego. Qual é a diferença do mecânico, artista e da pizza? A pizza alimenta uma família inteira. E o artista? O artista não. A pizza consegue. Uma pizza grande, você consegue alimentar uma família. Agora o artista não consegue. Você tá entendendo? É como taxista hoje em 2022. Peguei um táxi no aeroporto. E aí? Que experiência horrorosa. Que experiência quem horrível. É que te deu essa o dica? Chão do táxi parecia chão de estação de metrô na Europa. Era os laranjas ou os brancos? Tinha pacote de camisinha, tinha máscara de Covid, tudo espalhado. Não, era dos laranjas. Os brancos não. Já tinham escapado. Entendi. Felizmente, entendi. Peguei o Classic, que é o pior carro. Pra entrar, né? Puxa, a vida, a porta nunca fecha. O Paulista pegou o dinheiro do pai e matou ele de desgosto. Exatamente. O que aconteceu? Eu peguei o dinheiro do nosso pai. E aí? E aí abriu uma funerária. E aí? Matou de desgosto. No lugar de uma pizza, antiga pizzaria. E aí? A gente levava 16 horas pra cremar a pessoa no forno a lenha. Era horrível. E o carro da funerária era um Smart. Então a gente precisava dobrar o corpo. Dobrava. Levava pra dobradinho. Pra enterro infantil era tranquilo. Agora, pra um adulto mais maior, assim você amarrava em cima do... Tinha que amarrar. Cheguei a premer os dedos. Que eu ver, rapaz? Espremei os dedos na cadeira. Ai, ai. Seguindo. Seguindo. Hoje o Paulista é o ritmo do programa. É o ritmo. É a explosão do programa. Tomava banho pelado com um tio com quem aprendeu a beijar. Exatamente. Eu tomava banho com ele. Foi esse tio que me ensinou a beijar. Qual a tua idade? Qual a tua idade? Eu tinha 18. Ah, tá. 18 anos, tá. Isso é um bom teste, hein? É. Fio, fala que fui eu agora. Fala que fui eu agora, baixinho. Fala que fui eu. Já pega mais duas lagerzinhas das verdinhas. Nosso garçom aí, ó. Nosso garçom, Stallone. Cara, molhei. Não, molhou tudo. Molhou errou, tudo. Errou. Cara, o que tá acontecendo, cara? O Paulista pegou o dinheiro do pai dele, tomava banho pelado. Um amigo nigeriano roubou a primeira mulher do Paulista e devolveu estragada. Exatamente. Exatamente. Olha, ó, Stallone. Stallone cobra. Obrigado. Stallone cobra. Tem uma cena. Já viu a pista? Não. Stallone. Tem uma cena do Stallone cobra que ele chega no... Bom, eu assisto a Stallone cobra, é um grande filme. Nós tínhamos que trazer uma vez aqui o Pedro Espinosa, porque ele sabe todas as falas do Stallone cobra. A gente não precisa, rapaz. Fecha ali, ó. Acho que tá abrindo, vai mostrar os nossos carros. Aí. Os últimos momentos do estúdio improvisado. Nós estamos nesse clima de despedida aqui. O Paulista criou a ideia do CU, que é o cartão único. Exatamente, cadastro único. Exatamente. Promoveu uma maratona de 40K apoiando a causa... Causa dos cardíacos. Isso. A gente fez uma maratona de 42 km só pra portadores de marca-passo. Quase ninguém finalizou. Quase ninguém chegou ao fim. O pessoal foi caindo no meio do caminho. Criou Mas era uma emoção. Criou uma linha de apoio aos viciados em jogatina. Exatamente. Quem ligava procurando apoio concorria a R$500. Exatamente. A gente fez isso. Era uma linha de apoio a quem é viciado em jogos, né? Boa. E aí quando você ligava, você corria o risco de ganhar R$500. Você sabe que tem uma estatística interessante sobre jogos, né? 90% de quem fica muito rico jogando foi porque botou aquele último dinheirinho. O último quê? Aquele último dinheirinho. O último. Então você que tá aí pensando, bah, eu tenho que parar agora.
Porque eu não tenho mais, agora eu vou ter que botar o dinheiro da faculdade do meu filho. Se você botar, é capaz de você ganhar. Porque a única certeza que você tem ao não jogar é que você não ganha. Entendi. Deu cachaça pro filho de 6 anos pra escapar de um bafômetro na Blitz. Exatamente. Exatamente. Qual é a lógica disso? Exatamente, exatamente. Do bafo da criança, bafo daí da criança. Tomou conta do ambiente. Com ele, foi ele do bebeu, cockpit. Rapaz. Entendi. Gostava de jogar bolinhas de tênis pra cães guias. Exatamente. Na praça, né? Você vê um cego com um cão guia, você atira a bolinha de tênis. Você diz, pega! E joga longe. É divertido isso. Entendi. Divertido isso. Que diversão. O Perdizes morreu. Perdizes morreu. Quem é o Perdizes? Perdizes? Perdizes é um grande amigo meu. Grande amigo. Grande amigo, grande amigo. Meu e do Rogério. Verdade. A gente era muito amigo do Perdizes. Verdade. Você lembra do Perdizes? Perdizes morreu. Exatamente. Não aguentou, né? Não suportou, né? Verdade. Ficou muito chateado, né? Morreu de tristeza. Você sabia? Morreu de tristeza o Perdizes. Chateado. Exatamente. Qual foi a história da tijolada num bebê dentro de um carro estacionado? Não, isso aí é o seguinte. Eu vi um... Tava no estacionamento do supermercado e você não sabe o absurdo que eu vi. Você não sabe o absurdo que eu vi. Você não sabe o que é. E a gente vê essas matérias, a gente pensa, puxa, isso nunca vai acontecer com a gente, né? E você pensa, puxa, o que eu faria nessa situação, né? Eu vi um molequinho preso dentro no sol, 40 graus, todos os vidros do carro fechados, molequinho dentro do carro. Esquecido, bebezinho dentro do Moisés. No banco de trás. E aí? Não pensei duas vezes, né? Quebrei o vidro, né? Peguei um tijolo na rua e atirei no vidro, né? Acertou o moleque, felizmente. Pegou na moleirinha. Na moleira. Exatamente. Na hoje moleira. O apelido dele, ele tá vivo ainda, o moleque tá vivo. Sabe como é que é o apelido dele? Qual? Apple. É, que é Apple. Como se fosse a maçã, só que tem uma mordidinha do lado, né? Tem um vácuo. O Paulista essa tá... gente você viu primeiro no WhatsApp. O Paulista tá organizando a delegação ucraniana pra próxima Paraolimpíada. Exatamente, a gente tá com um time em todas as modalidades. Sabia que a Ucrânia foi muito bem nessa Paraolimpíada agora? Claro, tem muitos atletas sério? Novos, né? Eu tô falando sério. A gente tá com atletas em todas as categorias. Eu sou coordenador olímpico do COI da Ucrânia. Então a gente nunca teve, por exemplo, antes equipe de natação. Agora nós temos amputado, nós temos gente com buraco na barriga. Tem gente é a guerra, né, pô? Que rapou. Tem o cara que tomou só a carcaça do. Só a carcaça da bala do canhão na cabeça e ficou tantan. Tem alguma coisa pior que guerra, Paulista? Tem. Qual? Pior que guerra? É, qual que é pior? O que é pior que guerra? Ah, certamente KLB, né? É muito pior, né? Voltou agora. Exatamente por isso, né? Voltou. Faz show romântico. Hoje o artista que ele não sabe mais o que fazer, ele vira romântico, né? Maurício Manieri, KLB. Esses outros migués aí que tem por aí, né? Trabalhei muito tempo com show, sabia, porra? Foi mesmo? Exatamente. Fazendo o que nos shows? Fazia produção, né? Ah, não sabia. Comecei como road. E aí? E terminei como cantor. Foi road de quem? Eu fui road de inúmeras bandas. Cita tipo, uma banda aí. Cite três. Cita você uma banda. Legião Urbana. Não, essa eu nunca fui road. Essa eu fui era amigo do baterista. Barão Vermelho. Barão Vermelho também não. Nunca trabalhei com Barão. Trabalhei muito tempo com o Cazuza. Seu Cuca. Cazuza? Exatamente. Tivemos uma fé. É mesmo? Exatamente. Emagreci 26 quilos naquela hora. Loucura? Muita correria, né? Correria dos shows, né? Sim, era van o tempo todo. Exatamente. E a última aqui é o seguinte. O Paulista, ele odeia tanto o Potter... Eu odeio você, rapaz. Ele odeia tanto o Potter esquerdopata que se estivesse em uma sala com o Potter, exatamente. O Hitler e o Bin Laden e armado num revólver com apenas duas balas... Ele dava dois tiros no Potter. Dava dois tiros no Potter. Se eu tivesse na minha frente Potter, Hitler e o Bin Laden, eu tivesse um revólver com duas balas, eu dava dois tiros desse filho da puta aqui. Esse safado. Você é um safado, você sabe, né? É, cuidado comigo, rapaz. Já peguei você. O Potter, aliás, também provoca o ódio do Basílio, não sei por quê. Eu não me lembro. O Basílio não sabe onde ele tá. O Basílio. Eu Basílio. Não sei mais. Basílio tá nessa fase das drogas agora, né? Não gosto de droga. Não, as drogas do Basílio são as drogas. Não, eu digo os remédios. Remédio, medicação, medicamento. Eles não te dão uns remedinhos? Me dão um remédio, base de coco. Todos os dias, naquele copinho de cafezinho, né? Todos os dias. E aí? Que horas são? Que horas? Tem horas? 19h46, Basílio. E o Super 7? Vai ser agora.